queria que o senhor respondesse agora a uma questão posta pela advogada e professora Valesca Miguel Batista, que vem a ser doutoranda em Direito Político e Econômico pela Universidade Presbiteriana Mackenzie, aqui em São Paulo. Olá, Juca. Olá, professor Dr. Lenny Streck. Meu nome é Valesca Miguel Batista, sou doutoranda em Direito Político e Econômico pela Universidade Presbiteriana Mackenzie. É um prazer estar aqui conversando com vocês. A respeito do combate à corrupção e à lavagem de dinheiro, é importante observar que todo o processo de investigação deve seguir de forma rigorosa a legislação, todo o processo de legalidade, porque isso é estar em conformidade e integridade com o ordenamento jurídico interno, bem como com o ordenamento jurídico internacional, que são os tratados e convenções internacionais. O porquê isso? Porque isso garante a segurança jurídica, bem como toda a garantia de direitos humanos, porque o impacto dessas investigações não afeta apenas os agentes públicos ou os envolvidos, mas afeta toda a sociedade. Tem um impacto social, político, ambiental e econômico. Além disso, tem um impacto a respeito da fiscalização, que isso tem um impacto depois lá no futuro no emprego, no desenvolvimento, questões de infraestrutura, não só da empresa, mas de toda a sociedade. Então, garantindo-se todo o processo de legalidade, o rigor a esses princípios, nós teremos esse processo de forma adequada. Então, a esses pontos é importante que sempre se observe, principalmente o direito fundamental. Muito obrigada. Acabamos de ter uma aula, doutor Lênio. Está certa a nossa querida advogada? É, sim, veja. O processo, ela está falando do rule of law, né? Ao contrário do Sérgio Moro, que ele dizia rule of law, mas na verdade ele queria dizer rule of law, né? Que era rolos sem o direito, fora do direito. Então, é o que ela conta aí, né? O rule of law, a noção do devido processo legal. É sempre bom mostrar isso, porque nós iniciamos o programa falando disso. O Flávio Bolsonaro tem direito ao rule of law, ao devido processo legal, due process of law. Nos Estados Unidos, você sabe que os médicos têm que seguir protocolo. O protocolo médico é um processo. Se você quer atravessá-lo e comete um erro, você prejudica o paciente, o seguro não cobre. Então, os médicos solipsistas, né? O solipsismo é aquela ideia, né, do que o sujeito acha que o mundo é o que ele quer, é o autoconfiante. É. Por isso, em alemão, solipsista é Selbstsüchtiger, cuja tradução é viciado em si mesmo. Um pouco do Sérgio Moro, que é um sujeito viciado em si mesmo, né? Lava Jato é viciado em si mesmo. Então, tem que seguir o processo. Aí, o preclaro, Deltan Dallagnol, diz o contrário do que diz a Valesca. O Deltan Dallagnol é antítese. Ele diz que processo é filigrana. A Zélia Cardoso de Mello também diz que garantias constitucionais eram filigranas. E aí tomou nosso dinheiro. Então, no fundo, o Deltan é uma Zélia de saias do direito, né? Então, o processo, do que falava a Valesca corretamente, e nós estamos invocando ele a favor, inclusive, daqueles que poderíamos criticar, etc., o processo é como o raio-x do aeroporto. Passa Juca, passa Lê, todo mundo pelo raio-x do aeroporto. Sabe por quê? Porque a questão é a segurança do voo. Se você tiver um Sérgio Moro lá no aeroporto, com certeza ele deixa passar os que ele quer. Só que eu não tenho mais segurança do voo. Por isso que processo é protocolo, processo é o raio-x, o processo é condição de possibilidade para que eu possa fazer direito, entende? Ele é uma garantia contra mim mesmo. O processo é uma garantia contra as vontades individuais das pessoas. Então, segue o protocolo. No meio do caminho pode ter uma pedra. E, portanto, por isso que ele é necessário, né? Então, no caso do Flávio Bolsonaro, você viu que tinha várias pedras no meio do caminho. Não dá para dizer que os fins justificam os meios. Esse é o grande problema. O processo existe para evitar que alguém diga que os fins justificam os meios.